Ah, Alberto, legal. Ih, que dó, mano. Sobe aí. Ah, eu não consigo, velho. Eu sei que não é a máquina pra isso, mas eu tenho que testar, eu tenho que brincar. Cara, é braba! É braba, é uma arma braba. Eu sei que não é pra derrotar esse tipo de bicho, galera, mas ó, só pra ver. Caraca, mano. Ela desmonta todo mundo, mano. Animal. Cara, ela vai longe mesmo, mano. Gostei, galera. Sensacional. Só brincando, tá, pessoal? Só brincando. Fabuloso. Fabuloso. Sério, mano, você vai me encarar? Gostei, mano, gostei, gostei.